utilidades, gente, olha, a loja tá lotada, porque todo mundo tá vindo pra cá conferir. Essa parte aqui da loja é de preço único. Tudo que você está vendo aqui, cada unidade, R$2,50, isso mesmo. Cada produto aqui, R$2,50 a unidade. Por exemplo, se você quer copos, tem. Você tem também xícaras, canecas, pratos. Olha a quantidade de pratos, gente, a qualidade, ó, Nadir Figueiredo, R$2,50. Tem ferramentas, tem brinquedos, tem tudo para o seu lar. Nessa parte da loja, preço único da unidade, R$2,50. Mas tem muito mais na Mil e Uma Utilidades, vem comigo. Gente, esta outra parte aqui da Mil e Uma Utilidades são preços variados. Tem tanto produto que nem dá pra te contar tudo, mas uma coisa eu posso te dizer. A qualidade e o preço, você vai se surpreender, que é super especial. Aqui em São José do Rio Preto, muito fácil. General Glicério, bem pertinho do calçadão. Tá em Andradina, Pais Leme, no centro. Então venha pra cá, Mil e Uma Utilidades, a loja certa pra você.